treta generalizada, isso mesmo, o povo caos na fazenda 16. Raquel Brito detonando Flor. Muita gente, que que foi aquilo? E eu vou te contar também a respeito de Web, Web pedindo a expulsão de Luana. Após a cusparada que ela deu em Gilson. E vou falar também a respeito da prova do Fazendeiro que acontece hoje. Quem ganha essa prova do Fazendeiro, meu povo? Bom, isso e muito mais. Muita coisa está acontecendo na Fazenda, gente. O povo está com os ânimos ali exaltadíssimos. E você que está do outro lado vai saber de tudo que está acontecendo, tá? Bom, deixa o like, deixa o joinha. E se você não é inscrito, inscreva-se aqui no nosso canal. Por favor, tá, meu povo? Bom, e outro recadinho também. Vai nas nossas redes sociais, segue a gente por lá, é muito importante. Arroba Filhoscanal. E também temos a LivePix aqui, se você quiser mandar um elogio, uma reclamação, uma crítica. Gente, qualquer coisa. Quiser falar com a gente, a gente vai estar tá lendo aqui, tá bom? E é isso, através da nossa Pix, Tem o QR Code, tem um link aqui, bom. Ai, vamos que vamos, porque tem muita coisa pra gente falar. Gente, vamos começar falando aqui. Quem deve vencer a prova do fazendeiro, nós sabemos aí que já temos. Roça formada ontem foi aquele aoe, aquele caos, aquela situação. Mas vamos falar rapidinho aqui, gente, porque a segunda roça de A Fazenda 16 já está formada, tá? E nós temos Júlia, Juninho, Larissa. Nós temos aí, né, Júlia, Juninho, Larissa e Juninho, né? Estão na roça, sendo que a Larissa, meu povo, não vai poder disputar a prova do Fazendeiro. Por quê? Porque ela foi vetada. Pelo Juninho, certo? Já os outros vão disputar a preferência popular e vamos ver quem vai ser eliminado, é claro, dependendo de quem vai vencer essa prova hoje. Tem isso também. E aí, bora lá, gente. Vocês vão dizer pra gente aqui, porque o negócio tá. O caos está formado ali dentro da casa. O caos está instalado. E ontem foi aquela situação. Não foi nem assim no momento da... da formação da roça. Eu posso dizer que a formação da Roça foi mais ou menos tranquila, né? Tivemos ali algumas acusaçõeszinhas, algumas alguns apontamentos e tal, mas nada que fugisse assim, né, do normal. O negócio mesmo foi no intervalo, o negócio aconteceu ali, né, quando estava dando comercial. Bom, mas deixa eu te falar porque vocês viram, né, a indicação da fazendeira Flo. A Flo indicou a Júlia, gente. E a justificativa dela é o que a maioria das pessoas Estão falando aqui, estão concordando com a Flor. Inclusive, eu quero até saber se você concorda com a Flor sobre essa justificativa que ela usou para poder indicar a Júlia, dizendo que a indicação dela tem a ver com o trabalho da Júlia dentro da casa. Que a Júlia não faz nada dentro da casa. A questão coletiva, a Júlia é um fracasso. Gente, o que vocês acham? Tá certa, Flor? Sim ou não? E a Júlia? É claro que ela rebateu, né? Não gostou. Gente, eu fiquei perplexa ontem. Porque a Júlia nem ia cortar uma batata, sabe? Ontem fiquei vendo a Larissa lá, ensinando ela a cortar, eu lembrei aqui rapidinho. Tentando ensinar a menina a cortar batata, eu fiquei assim, que? Não sabe cortar? Uma batata descascar uma batata? Não é possível, senhor da glória. Mas é isso, né? Vai fazer o quê? E aí, Júlia falou ali na indicação: desde que passei o chapéu pra flor, eu estava esperando. Eu não acho que eu tenha sido. É, não tenha ido com má vontade. Eu estava numa posição de nunca ter feito nada de bichos. Eu nunca disse que não sabia nada do programa. Pois é. E agora aquela situação do poder cancelado? Gente, o Sacha, mas que mole que o Sacha deu. Pelo amor de Deus, a pessoa passa um tempão para ganhar a prova. Uma dificuldade tremenda, entendeu? Uma situação assim que você tem que dar, é, botar fogo nos olhos, você tem que ir, ir à luta. E aí chega na hora o homem vai ficar lá combinando o sinal com a Larissa, gente. Poder cancelado, óbvio. E a Galisteu, claro, jogou ali um sermão, entendeu, pro, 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 pro Sacha, Ele falou que não sabia dessa situação. Como assim, Sasha? Não sabia disso? A Galistão já tinha falado sobre isso? Pelo amor de Deus, gente. Deu mole. Deu mole. Perdeu tudo. Perdeu os dois poderes. Depois vieram falar que o poder não ia mudar nada. Claro, né? Agora que perdeu é fácil falar, né? Tá bom. Bom, e aí tivemos ali com 11 votos. Vocês viram o Juninho está sentado aí, né? Porque ele recebeu a maioria dos votos, óbvio. Gente, vamos combinar, né? O Juninho, ele é uma pessoa, assim, bem. apagadinha no jogo, né? Se fôssemos pra gente decidir qual dos... desse pessoal que tá na roça. Deveria sair? Vamos combinar, gente. Assim, eu sei que tem muita gente que não gosta da Larissa, né? A gente também nem sabe a é questão da prova hoje quem vai ganhar ou não, mas se fosse para ganhar, pra sair, na verdade, eu acho que o Juninho é o melhor, né? Porque olha só, tem aí o Fernando na roça, né? Eu até tô corrigindo aqui porque eu falei o nome do Juninho duas vezes lá atrás. É Júlia, é Juninho, Larissa e o Fernando. Deles quatro, gente, quem é que rende mais no programa? O Juninho não é, gente? Entendeu? O Juninho é até é uma boa pessoa, mas pra, não rende no programa, não dá certo. Então assim, se caso ele não se ele não ganhar essa prova hoje, eu acho melhor pro, o público tirar o Juninho da casa. Por quê? O Júlio até que dá uma, né? Rende um pouquinho. Larissa rende bastante. O outro senhor Fernando ali, misericórdia, rende muito, né? O homem, é um, uma pedra no sapato das pessoas. E o Juninho com 11 votos sentou na roça ali, puxou a Larissa da baia, ela já sabia, óbvio. E é isso. Certo? Agora aconteceu muita treta, né, gente? A treta que foi que eu mais amei foi a treta. Porque teve um momento ali no intervalo que o Fernando e a Gisele começaram a discutir, né? Luana, inclusive, perguntaram ali pro Fernando se ele foi o responsável por levar a fofoca do, que, o, que o Zac tinha mandado, DM, pra Larissa. Aí a Gisele falou: o Pombo Correio já tinha avisado. Chamando quem de Pombo Correio? Fernando. Que é o fofoqueiro da casa, certo? Fernando diz: nossa, mas do nada quer começar a encher o saco. Se não quer que ninguém saiba, não sai pela casa fazendo um show. E aí começou aquela discussão. Gisele, Fernando, daqui, Fernando, não quem, tal, tal, pipi, papo Gisele falou que não deu nem tempo de gritar com a casa. O Fernando, você já tá gritando porque adora um show e tal. Gisele falou que ele pinta o cabelo de azul para ficar igual um papagaio, porque ele gosta de show também, tá? Eu já não dou pérola aos porcos. Você não existe pra mim aqui dentro. Se fecha, entendeu? E aí foi aquele negócio todo. Aí o Fernando, tipo, você inventando coisa para enganar a flor e fazer VT. Então o Fernando chamando Gisele de VTzeira, Gisele, Chamando também o Fernando de várias coisas, aquela situação toda. Gisele falando que ele fica inventando as coisas. Inventa, não, querido, você é um mitomaníaco. Então, dizendo que ele é um grande mitomaníaco. Mitomaníaco, tá, gente? Mitomaníaco são pessoas que são viciadas em mentir, tá? Tem ali o costume incessante de mentiras. Isso mesmo, tá? E ela chamou o Fernando e disse: "Então ficou aquela situação ali, pá, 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 pá. Ele falando: "Não, então provas mentiras não doca. Querido, tá tudo filmado". E aquela coisa toda, tá, meu povo? Agora vamos dar sequência, por quê? Teve outra situação, gente, agora vamos para para treta generalizada ali que aconteceu, então. Durante a formação, gente, dessa roça aí, teve uma treta que aconteceu. Vamos lá, porque Luana chamava Gilson ali de falso. Aí ficou uma treta rolando entre Luana e Gilson, tá? M muitas brigas assim. Muitas brigas. Luana e Gilson ela falando que ele é falso, que ele falava que não tinha grupo e agora tem grupo, que ele é do grupo do Zé agora e tal. E também teve outra briga ali do Gui e do Zelove, que começavam a discutir ali no fundo. O Gui disse que o Zelove não sabe conversar, que tem 30 anos nas costas e não tem um argumento. Já o Zelove começou a rebater falando: "Você e o Cauê são dois fantasmas pau mandado, tá? E aí começou Gui acusando o Zelove a assuma sua responsabilidade de homem adulto, de pai, e marido. Aquele negócio todo, tá? E aí, o Cauê entrou na confusão também, entendeu? Aí o Zé Love rebateu, mandou ele ficar quieto, que falou, eu não quero é, falar o que você faz, não. Quer falar de mulher? Eu vou falar do que você fez ano passado, fica quietinho. Hã? Como assim? O que, que o Zé Love tá... Gente, o que, que é isso que o Zé Love tá falando? Tá todo mundo querendo saber agora esse negócio aí, e aí vem o Iuri também, que tava do outro lado da, da, da baia, aí começou a gritar com o Zelove e aí o Zelove começou a atacar ele e tal. Aí o Iuri se exaltou, chamou ele de otário e não sei o quê. E aí falou que ele gosta de gritar com mulher. E aí daqui a pouco vem o, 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 o Yuri, tava do lado do Zaque, tá? O Zaque defendeu o, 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 o Zelov, E aí o Iuri também atacou o, o Zaque, chamou ele de otário. Gente, foi aquela loucura. Nisso tudo acontecendo, Galisteu aparece comendo um biscoito de povilho, assistindo essa treta. Ali é como se fosse um cinema, né? Esse circo pegando fogo. Ai, eu eu vi aquilo, gente. Por que vocês viram, né? Eles é, inclusive, eles demoraram para voltar, né, do intervalo, porque queria deixar a treta render. Vocês viram que demorou um pouquinho. Aí teve um momento, gente, do Zaque isso depois da formação da roça. Vamos lá pra agora para dentro da casa, porque inclusive o Zé Love tinha dito que o, o Yuri estava em abstinência. É. Agora vamos lá para dentro da sede. Porque o Zaque começou a provocar o Yuri depois da formação da roça. Começou a provocar o Yuri, começou a ali uma provocação e tal. Começou os dois a discutir, até o Yuri tirou a camisa, gente do céu. Entendeu? O, o Zaki falou o seguinte: estou esperando você bater. Vai lá fumar com o Sacha? Vai lá só pra ver o que acontece. Vai lá, mano. Me bate, quero ver você me bater, irmão. Aí o Yuri rebateu, que ele não faria. Ele não faria isso. Pra quê? Pra eu perder o dinheiro? E aí o Zac? Não sei, problema é seu. Quem tá fora de controle que é você. E aí o Yuri foi, tirou a camisa, tá? E começou a provocar o Zaque Vai lá, tu só sabe falar no ao vivo. Vem aqui, vem aqui, cheira. Vem aqui, cheira meu cheiro. Gente, o que, que é isso, gente? uma discussão assim, sabe, bem, minha infantil, uma coisa meio. nada a ver. Entendeu? Sem lógica. Ah, sinceramente, é uma bobeira toda, sabe? Pelo amor de Deus. Aí, teve um momento ali que a Babi começou a discutir com o Yuri também. Os peões foram para cima do Yuri. Por quê? Foram questionar ele se ele tinha chamado o grupo do, do Zelov de idiota, tá? E aí o Yuri perguntou se eles eram um grupo. Se eles eram um grupo, sim. Todos, era, todos eles eram idiotas. Isso aí. Só que aí a Babi começou a discutir com o Yuri e falou Quem é você, bombeirão? Idiota é você. Ai, meu Deus do céu. Teve o Zé Love também que falou pro Yuri: você vai pra roça e não vai voltar, seu covarde. E aí o Yuri falando que, que o Zé tava cheio de bafo Gente, foi algo assim. Eu vou falar para vocês que foi uma, uma discussão meia infantil por parte do, do Yuri, tá? Eu achei bem infantil o Yuri ali nas discussões. É, o bombeiro, sinceramente, vocês estão gostando do bombeiro? Eu não tô gostando muito, não, meu povo. Sinceramente, não tô curtindo muito o, o bombeiro, não. Tá? E aí, vamos lá. Por quê? nessa situação toda teve um momento que o Love começou a debochar do Yuri. Gente, mas aquilo foi. Vocês... Eu confesso para vocês que eu até dei umas risadas aqui em casa. Porque o Zelove começou a dançar ali, começou a imitar o Yuri dançando, tá? É... Falou que ele não sabe dançar, fez várias <laughs> encenações ali imitando o Yuri. O Yuri ficou super sem graça, tá? Tentando que o Yuri estava botando vários apelidos no Zelove. E aí, eu notei, gente, que o Yuri ficou muito sem graça quando o Zé começou a atacar ele nesse ponto da dança. Ele ficou muito sem graça, ficou muito sem graça. E aí, teve um momento que o Yuri chamou o Zé de feio, de barriga de barril. E o Zé trouxe a questão da gordofobia para a situação. Falou que era gordofobia. E aí, inclusive, ele tinha perguntado para Flora se chamar alguém de barrigudo era gordofobia. A Flora falou que não era gordofobia, que não era crime. Aí, gente, eu desculpa, mas eu gostaria de perguntar para vocês. Engraçado, se chamassem a Flora disso, seria gordofobia. Se chamam, no caso que é a Flora é do grupo lá do Yuri, né? Mas se chamam outro participante de, gordof... de, de, de barrigudo, ou isso, ou aquilo, como chamaram o Zelov, aí não é gordofobia. Então, assim, essas pautas servem para quê? Ok, a gente sabe que essa pauta real... realmente existe, tá? Só que eu vejo muitas pessoas ali banalizando essas... essa pauta. Serve para um não serve para outro. Ué, bom, Ai. e aí deixa eu te falar. Enquanto o, o senhor Zé estava dançando ali, né, imitando o Yuri, o Yuri falou que o Zé vai ver ele dançando quando contratar. Ele é e aí o Zé Love começou a entender que ele estava se referindo à mãe. O que você falou? Falou, falou minha mãe, da senhora minha mãe, como é que é? Então aí o, o Yuri falou que não, nada disso e começou a, a, a humilhar o, o Zé Love falando que o Zé Love não é mais jogador, que ele é um fracassado, que ele é um falido de bola, que ele é um falido. Vai falido, vem pra cá pra quê? Entendeu? Por que, que tu não continua jogando bola? Passou da idade já, veio pra cá fazer VT, VTzinho. E aí ele começou a humilhar né, a carreira do Zé Love Enquanto o, o, o Zé humilhava lá o, o Yuri dançando. Aí o Yuri vem e humilha ele também na questão da bola e tal. A Flor falou que isso é etarismo, né? Por conta da idade da pessoa. Ah, aí deixa eu te falar, porque agora vamos para outra treta. A treta da Raquel e da Flor. A Flor se meteu ali na discussão. Falou que era etarismo, tá? A Raquel não gostou. E olha quem agora tá levantando pauta. Pediu desculpas e acha que não, que não é mais racista. E aí começou a briga dar duas ali, gente. Raquel começou a chamar a. A flor de X9, é X9 mesmo, X9, me pop só X9, fofoqueira, cobra, falsa. E aí foi aquele xingamento. A, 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 gente, a Raquel ontem oh, cresceu ali, pá, foi para cima da flor, da flor. E eu sei que as duas começaram a tretar, começaram a discutir. Feio, feio mesmo. E eu quero. A gente vai ter. Vai, vai colocar até uma enquete aqui, gente. Por quê? Queremos saber qual é o lado que vocês estão nessa treta, da Flor e da Raquel. Tá? Se é o lado da Raquel. Vocês apoiam, concordam com o que a Raquel disse? Gostaram? Ou o seu lado da Flor? Fala pra gente. A enquete vai estar aqui, tá? Depois desse vídeo que a gente está fazendo aqui, vocês vão ver a enquete aqui pra vocês participarem. Por favor, vota. Vota em qual das duas vocês estão na nossa comunidade. lá na nossa comunidade. Porque a gente quer saber de qual lado vocês estão nessa briga da Raquel e da Flor, tá? E aí, deixa eu te falar que a Raquel, ela falou que agora todo mundo vai conhecer quem é ela, quem é ela naquela fazenda. Quem é ela? Outra coisa que a Raquel disse também. Foi que, falou pra, pra, para a Larissa, que não tem nada perdido, tá? Que no dia que ela pisou ali naquela droga daquele programa, ela foi para jogar e ela não se junta com gente fraca. Falaram que a Larissa vai voltar, dando certeza, gente, que a Larissa volta. Meu Deus do céu, o povo tem tanta certeza das coisas que eu fico assim, surreal. Agora vamos para a briga aqui da Luana, da cusparada da Luana Nuno Gilson? Gente, que situação é essa, gente? O povo tá pedindo a expulsão da Luana. tá pedindo a expulsão da Luana porque é um cuspão. E aí? É caso de expulsão ou não é caso de expulsão? Porque Luana e Gilson discutiram feio, inclusive o povo que tava lá no quarto brigando, é, tava lá Raquel, o povo lá discutindo aquela coisa toda lá no quarto, né? Pá, foram correndo para para cozinha, para ver essa briga feia porque começou uma gritaria na cozinha do nada. Eu, eu levei um susto, gente. Eu pensei que alguém tava morrendo. Quando eu tava vendo, que isso, gente? O que aconteceu? Mas não era, quer dizer, não era tão grave assim, né? Era a Luana e o Gilson ali discutindo. E aí a Luana começou a chamar ele de mentiroso, de falso, falso, é o que você é. Enquanto. E aí daqui a pouco ela vai pá, joga na cara dele uma cusparada. Na cara dele, não. <laughs> Foi na blusa, tá, gente? Foi no peito dele. Ele falou que não ia rebater ela, inclusive ele tinha chamado ela de falso, isso antes do cuspe, descrota de e tal. E não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. E aí ela tinha falado mentiroso, vai gritar com a sua mãe, seu cheio de bomba, trem bom. Trem bolona. Hum, o que, que é isso, trem bolona? Então, ficou ali, é, ali ela gritando com o, o Gilson, tá, gente? Daqui a pouco vem um cuspe no rosto. Pá, cuspida, cuspida. Mas não foi no rosto, acho que foi na blusa, gente, porque pegou na blusa. Eu vi até a marca, tá? E é claro que depois disso, o povo aqui fora começou a pedir a expulsão da, da, da Luana. Tem que ser expulsa, que é isso? Fora a Luana. Então, os internautas estão pedindo a expulsão da Luana. Então, porque não é possível que o contrato ali permita esse tipo de situação. Por mais que não seja... É aquela agressão, né, gente? É que que coloca em risco a integridade física do participante, e tal. Mas o povo está alegando que cuspe não pode, que cuspe tem que ser levado à expulsão do participante. Tem muita gente aqui pedindo a expulsão da senhora Luana. Agora não é somente isso, não, tá? Dentro da casa o negócio repercutiu feio, porque o povo só tá falando disso, só tá falando do cuspe da Luana porque Inclusive a Gisele falou que cuspir não é agressão. Aqui no caso, óbvio, né? Eu acho que é do grupo dela, deve ser por isso. Cuspir não é agressão, não. Eu perguntei ao diretor antes de entrar. Então, aí, ó, viu? Então não é. Aí o Zelove, teve outro momento ali já no grupo do Zelove. Pessoal falando sobre essa questão da cuspida Se cuspir em mim e não não for agressão Aí isso vai virar uma loucura Gente, o que vai ter de gente cuspindo na cara do outro? Já que pode, né? Então tá bom, vambora a, a Flo começou a falar de uma lei ali A lei do cuspe, que a mulher pode cuspir no homem Olha só o que, que a Flo falou Se um homem cuspir uma mulher, aí é machismo A mulher pode cuspir no homem pela lei <laughs> Então o grupo do Zé tá falando isso. Que lei é essa? Aí o Zé, que lei é essa, Flo? Eu também não conheço essa lei, não, gente. Eu sei que a Babi começou a falar também um monte de coisas e tal. Até de contrato, a Babi tava falando ali. Ela falou que antes de entrar no reality, ela perguntou se podia cuspir, porque era o limite dela. E falaram que analisariam as imagens, mas pediriam para não fazer. Ou seja, poder pode, mas, né? é melhor não fazer. Essa situação, tá, gente? Que eles conversando ali sobre essa questão da, da do cuspe. E o Zé Love falou, se cuspir no Gilção e eu não for punido, aí vai virar uma regaça aqui. Não for punido. Ah, isso aqui vai ficar feio o negócio aqui. E aí a Flor, ele tem que ir lá, porque isso é nojento. Lembra do Covid? Então, gente, tem a questão do Covid, né? Também. Ai, meu Deus, só graça. Eu sei que ficou essa situação ali, tá? A própria Babi ali no grupo falou que se alguém cuspisse nela, ela iria embora e processava a pessoa. Ué, vai embora do programa? Como assim? Caso de cuspe? E o Sasha? Sasha e Luana que brigaram feio durante a madrugada. Gente, outra situação que tá acontecendo lá no grupão é que a gente sabe que esse grupão ele não se dá muito bem. Eles falam que se juntaram por afinidade, mas na verdade não, porque tem gente ali que não, se, não, não, não engole, né? Tem gente ali que não se dá, tem gente ali que, que odeia o coleguinha, tem gente ali que, que odeia. Não odeia sim, gente, vamos falar a verdade. E Luana, desde sempre, não suporta o Sasha. Não é de agora, não, é desde sempre. Ela não suporta esse jeito do Sasha. E lá no quarto começou a discussão. Luana se estressou com o Sasha, falou um monte coisa para ele ali, entendeu? Que a Camila e que a Júlia é, não eram prioridade deles no Resta 1, que ela acha ele um falso manipulador, que acha que ele é o dono da razão. Ele chamou a Flora de burra, chamou a Gisele de burra. Na primeira semana ele falou que não queria votar no Zé Love, e aí é, falaram que essa pessoa que não queria votar no Zé Love ele foi e chamou a pessoa de burra. E então começou essa discussão toda ali no quarto. Luana jogando um monte de coisa. Tu é dono do quê, cara? Aqui dentro, mete teu pé. Gente, que maluco. Aí Chegou e falou: propus uma reunião. E quem não quiser participar é só sair do grupo. que Quem tu acha que é, cara, para propor uma reunião? Tu é o capitão de quê? E aí xingando um monte de palavrão. Tu é o capitão de tu mesmo, cara. Eu tô aqui por todo mundo, entendeu? Se Sasha continuar com esse papel de paisão, de good vibes, eu saio. Ou você baixa a bolinha, ou eu saio mesmo. Aí o Sasha falou pra ela meter o pé. E ela falou: eu não. E não sou só eu que falo isso aqui de você, não. É verdade, gente. A própria Raquel Brito falou pro, pro Sasha que ele é uma pessoa que só vive priorizando o jogo dele ali dentro. Tá? Você só prioriza o seu jogo, meu amigo. E aí eu sei que foi aquela situação: ela deu um sermão ali no Sasha. É, depois eles foram pra casinha da árvore, tá? Tentar se acertar, tentar colocar as coisas no lugar, porque o grupo estava bem desunido, certo? E aí o Sasha, na academia, ficou chocado com a postura da Luana. Ele falou: Nossa, o que, que a Luana fez hoje, pelo amor de Deus? Aí a Flora, Sasha, você semana passada estava assim também. Aí o Sacha, o quê? Não, não tava não. Aí a Flora, tá, todo mundo errado aqui, essa é verdade. Todo mundo aqui, tu mandou ela se ferrar. Aí falou um palavrão, tá? Tu tá errado, tu é o Love, por acaso? Eu vou te chamar agora de Love, entendeu? O que vale para ele não vale pra gente? Essa é a justificativa deles lá, cara. Aí o Sacha, não, cara, não tem nada a ver isso não. Aí a Flora, é sim, só que eu não vou ficar levantando isso aqui. Bom, foi isso que aconteceu. No final de tudo, gente, o grupão decidiu que, que vão manter a aliança e que agora vão conversar mais para evitar as brigas, tá? As discussões. Outra coisa que aconteceu foi a Raquel, que estava muito incomodada com o Sasha. A Raquel não está gostando muito da postura do Sasha, tá? E ela ficou muito desconfortável ali é, após o papo na academia. A Larissa foi perguntar se estava tudo bem. E ela falou: não, para mim não tá. Eu não quero jogar com o coração fechado, não. Acho que eu vou ficar igual o Gui. Pensar direitinho e amanhã a gente conversa. Aí a Larissa, mas tenha calma, eu vou ter uma conversa com ele agora. Aí a Raquel, pô, tá passando muito a mão na cabeça dele ou Larissa? Aí ela não tô não, cara. Qual foi o momento que eu passei a mão na cabeça do Sasha? Em todos os momentos eu me impus. Você tá se equivocando no teu pensamento. Eu vou ter uma conversa minha com ele lá e depois a gente conversa e tal, tal, tal. Se eu vi que não dá pra gente continuar com o grupão, a gente conversa depois. E aí rolou essa situação, depois ela foi conversar com o Sasha lá na academia, gente. Isso tudo terminou num grande beijo. Daqui a pouco eu chego lá, tá? Porque o Sasha revelou que inclusive pode sair do grupão. Ele conversando ali com a Larissa, ele falou: "Pô, se eu pudesse eu preferia não jogar com elas, Luane e Gisele. Eu não confio nelas e nem elas confiam em mim. Sinceramente, eu vou pensar bem no que fazer e talvez meta o pé do grupo ou talvez proponha que a gente se divida. Eu não sei, mano. Não vai dar certo, entendeu? O Fernando vai sair com certeza da roça. Tá, gente, vai sair da roça. Eu não tenho a menor dúvida que ele sai depois das merdas que ele fez. Só que aí, gente, a Larissa falou que não tem como falar isso, porque tem a prova do fazendeiro e não dá para garantir ainda, tá? Não, não, não se sabe exatamente. Gente, depois de tudo aí, que eles saíram da casinha da árvore, eles deram um beijão. Sacha e Larissa se beijaram novamente. Então, e tá nesse jeitinho aí, tá? a é, guerra dentro do grupão, vocês sabem que eles se odeiam ali, muitos deles se odeiam, não se suportam, mas por conta de um grupo que foi formado, e a própria Galisteu falou isso, né gente, vocês viram que grupo, eles que ficam fazendo essa situação de grupo, eles que ficam inventando grupos ali dentro, mas que na verdade só vai ganhar um, Galisteu deu ali para ele eles, né, esse recado, só que, gente, a gente sabe que a questão de formar grupo é por, pela questão da sobrevivência, né, eles se juntam, se juntam e tal, para quê? Para votarem numa determinada pessoa, para se proteger, para se defender e tal, é claro, no Final vai sair um, mas a questão do grupo sempre foi é, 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 é a base de todo reality, né? Vários grupos: grupo A, grupo B, grupo C, grupo D, <laughs> aquela coisa toda. Ai gente, então fala para gente qual dos dois grupos que você curte mais? Grupinho que é o grupo 19. Grupão, que é o grupo do Sasha, comenta pra gente, é muito importante aqui saber da sua opinião, tá? Se você nessas, nessas tretas, nessas situações que estão acontecendo dentro da casa, você tem um grupo preferido ou não, tá? E não esquece, participa aqui da nossa enquete. Em relação a Raquel e a Flor, qual das duas você está do, você está do lado de quem? Tá bom, meu povo? Bom, e é isso, gente. Não esquece, deixa o like, deixa o joinha. E se você não é inscrito, inscreva-se aqui no nosso canal, por favor. Lembrando, vai nas nossas redes sociais, segue a gente por lá, é muito importante. Arroba Filhos Canal. E é isso, recadinho um dado e vamos que vamos. Filhos canal.